Fala direitinho. Oi, meninas. Oi, meninas. Tudo bem? Tudo bem. Hoje a gente veio mostrar as Baby Alive da Letícia e os acessórios, né, que vem com elas. Então, a mão dela. Calma aí, vamos começar por essa aqui, ó, tá? Tá. Vamos lá então. Vou levantar. Fica aqui do lado da mamãe então. Ó, a Letícia tem essas Baby Alive que estão aqui no sofá. São cinco. E ela tem mais uma que é aquela bebezinha, que é a minha primeira Baby Alive, que ela é toda de paninho. Que ela ganhou, ela tinha meses da minha irmã de Dia das Crianças. Eu não sei nem onde é que tá. Mas ela também tem essa. Então vamos lá. A Letícia tem essa daqui. A de sorvete. Que é sorvetinho, né? Que ela vem com o sorvetinho, fica preso nela. E o biscoito. E ela é a de... sorvete. Ó, chupar o sorvetinho, né? A linguinha dela vem junto. E veio com... biscoito. É aqui na frente, filha, que mostra. E veio com esse biscoitinho aqui também, tá? Pra fingir que ela come biscoitinho. Então essa é a Baby Alive sorvetinho. Agora certo? Agora ela ganhou essa daqui. Ela ganhou essa de Natal da vovó dela, né, filha? Vovó Janilda. Isso aí. E sabe que Andu tá contando. Isso, é Baby Alive, é hora de comer. Ela vem com essa mamadeirinha. Vem com, peraí, filha. Vem com um pratinho. Com a colherzinha. E ela usa a fraldinha. Que é de cabo de e ela faz xixi e o cocôzinho. Eca. Aí ela tem também, deixa a mamãe passar pra esse lado, filha. Vem pro lado de cá. Pra cá, filha. Do outro lado. Me dá um abraço. Ih, agora ela vai ficar falando aqui. Agora... calma. Estou com fome. Aí a Letícia tem essa daqui. A dodói. É, tô com febre. Mamãe, mamãe. Vai ficar uma falação de Baby Alive. Estou com fome. Essa que a gente comprou, mamãe. A gente comprou ela lá fora, então ela fala inglês e espanhol. Essa aqui fala só o português, né? Que foi comprada aqui na Rehab. Essa aqui não. E os acessórios dessa, da Tô Com Febre, são esse potinho de remédio. E tudo aqui. Peraí, filha. A colherzinha, né? Pra tá tomando o remedinho. E tudo aqui. Esse é o termômetro. Deixa a mamãe mostrar o termômetro, filha. Estou com fome. Termômetro. Aí aperta aqui, né? Fica a temperatura quente. Vem com... a injeção. E... estou tão cansada. Ué. Qual o nome disso, filho? Dopipetata. De botar assim? É. Ah, então tá bom. Eu esqueci o nome disso aqui. Estetoscópio, né? Eu acho que é isso, né? Então esses são os acessórios da... mãe. Tô com febre. Baby Alive, tô com febre. E essa é de comer, e essa é de... aí ela tem essa daqui, que é a Baby Alive Hora de Dormir, que ela vem com a chupetinha. E com a pasta. Com a escovinha, com a pasta, cadê o negocinho aqui? A pasta de dente e a escova de dente. E vem com uma cobertinha também, né, filha? Cadê a cobertinha rosa dela? E vem com uma cobertinha. Você vai lá procurar? Pera aí. E agora, a mais novinha que chegou aqui pra coleção da Lilê foi essa daqui, a Baby Alive Escolinha. Que é essa daqui. Aí ela vem com a merendeira. Um biscoitinho. E o suquinho de laranja. Tá vendo? Então, essas são as Baby Alives da Letícia. E os seus acessórios. As que falam são essas duas aqui. Essa aí é. Né? E quais são os nomes dela? Quais os nomes, filha? A Letícia. O seu é Letícia. Eu tô falando da Baby Alive. Qual é? Essa é a Alex. E essa é a Kea. Quem? A Duda. A Duda? E essa é... a Kate. A Kate. Tem um monte. Cada hora muda de nome, né, filha? É. Então é isso. É a Kate.
Essas são as Baby Life da Letícia. Deixa eu dar uma geralzinha aqui pra vocês verem, ó. Sorvetinho. Hora de Comer. comer. Tô Tô com febre. de dormir. Hora de dormir. E escolinha. Então é isso, meninas. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir o vídeo para ajudar na divulgação. Dá um joinha e se inscrever no canal. Beijos. Dá beijo, filha. Tchau, tchau.